era um pouco maior que eu, a envergadura dele não podia ser distância. Então, o caminho foi levar para o chão e estar exato no disco. Agradecer ao professor Luciano Dobbs, André Nel, que deram toda a atenção para mim, para poder desenvolver na luta. É isso aí, né? Bola para frente que continua. Aí, professor André Nel, acabamos de encerrar o segundo Caço Fight, sucesso, só lutaço, luta bacana, alto nível, nível internacional. Quero deixar aqui já em primeira mão para vocês, a partir do terceiro Caço Fight, vão ser contabilizadas 4 etapas, o vencedor de uma categoria que você escolheu o peso, vai ganhar, quando ganhar as 4 etapas, vai ganhar um cinturão e vai ganhar uma moto zero. Vai ser o maior evento do Paraná, aqui em Caço. Caço Fight, terceiro, aguarde.